Olá, a presidenta Dilma Rousseff deve chegar ao Brasil por volta das 11 horas da noite de hoje. Ela participou em São Petersburgo, na Rússia, da 8ª cúpula do G20. Antes de embarcar para o Brasil, a presidenta conversou com jornalistas. Ela destacou os conflitos na Síria e a crise financeira internacional. Acompanhe parte da coletiva. A gente defende o cessar-fogo, a não ingerência dos países no sentido de fornecer armas e também defendemos essa forma do diálogo como um mecanismo de construção da paz na região. Agora, repudiando completamente o uso de armas químicas e achamos que, mais uma vez reitero isso, que só o Conselho de Segurança da ONU tem condições de definir ou a Assembleia, né? Ou a Assembleia, tem condições de definir mandato para intervenção militar. Só chegou a observar o clima entre o Obama e Putin durante o jantar? É importante que vocês saibam que as relações são sempre muito civilizadas, muito de alto nível. Não vi nenhuma relação diferente disso. De relações políticas extremamente civilizadas. No que se refere à questão econômica, né? Todos os participantes tiveram uma constatação, que é o papel de coordenação de medidas macroeconômicas que o G20 sempre teve desde o seu início. E que, nesse momento, alguns fatores, uma parte, um conjunto de países levantou. Primeiro, né, que era importante perceber que havia sinais e indícios de recuperação econômica de alguns países desenvolvidos, né? Destacaram a situação de recuperação nos Estados Unidos, destacaram também dentro da União Europeia. Todos concordaram que esses indícios são frágeis ainda, que precisam, portanto, de incentivos. Primeiro, não se pode só exigir estabilidade. Tem de ter cuidado com as medidas que só impõem estabilidade, porque nesse momento de fragilidade ainda da recuperação, isso pode criar um quadro de reversão da recuperação. Assim sendo, tem de se combinar medidas de estabilidade com medidas de expansão, principalmente naqueles países que têm mais margem de manobra para fazer a expansão. Tem superávites, por exemplo, nas suas balanças, tem uma situação fiscal mais equilibrada, enfim, há que tomar cuidado, porque agora o momento requer, então, políticas de expansão. De outro lado, foi extremamente enfatizado as consequências que esse processo de recuperação das economias desenvolvidas pode ter em relação aos chamados spillovers, ou seja, as medidas de impacto nas demais economias. Por quê? Porque ao sair das políticas monetárias expansionistas, né, principalmente no caso do Federal Reserve, isso pode provocar, se não bem comunicado aos mercados, ou se não feito de uma forma muito acompanhada, muito cuidadosa, pode significar turbulências que afetem aos países em desenvolvimento. É um terceiro aspecto que foi extremamente avaliado, foi o fato de que é importante completar as reformas, por exemplo, do Fundo Monetário Internacional, dando a política de cotas, tá? Aliás, a modificação das cotas e fazendo esta política de cotas ser consequente com aquilo que foi estabelecido e compromissado entre os países do G20. Ou seja, participação de acordo com o PIB, tá? Dentro dos processos decisórios, o que vai dar maior legitimidade, ou melhor, vai reduzir o déficit de legitimidade que o fato disso não estar ocorrendo produz. Além disso, foi discutido a questão dos paraísos fiscais e dos chamados bancos sombra, né? Além disso, foi discutido também
o fato de que os países tinham de adotar medidas de segurança maiores e diminuição de riscos. Nós destacamos o fato do Brasil ter adotado Basileia 3, né? Alguns países ainda não adotaram Basileia 3, é importante que isso ocorra. E, finalmente, foi discutida a questão da evasão tributária, da evasão tributária por dificuldades de cobrança e por processos de gestão administrativa ou de administração tributária de grandes empresas multinacionais. Em especial, destacaram muito a questão dos preços de transferência. Isto é consenso dentro do G20, né? Os 20 países, né? Todos os 20 países, nessas questões, nesta questão, estão juntos. Inclusive, foi incentivado o processo de painel que a OCDE está fazendo sobre essa questão. Né? Nós participamos, apesar de não sermos da OCDE, participamos do painel e esse foi o processo. E, ao mesmo tempo, ontem também, foi feita uma discussão sobre a questão do desemprego. Porque uma das coisas que mais preocupa nessa frágil recuperação é a questão do desemprego nos países desenvolvidos. A OIT está fazendo uma avaliação que hoje tem 200 milhões de desempregados no mundo e que isso tenderá a crescer. E que nós teríamos de ter uma política, tá, contra esta questão do desemprego. O Brasil, né, defende isso com veemência, acha que um dos fatores mais importantes para a gente avaliar a qualidade da recuperação é justamente se há ou não há essa expansão do desemprego. Para nós, isso é uma coisa muito cara, porque achamos que o desenvolvimento econômico ele tem de mostrar essa capacidade de garantir qualidade de vida para a população dos diferentes países. E aí o item desemprego ou emprego, né, é muito importante. No nosso caso, no caso do Brasil, nós temos uma situação muito especial, porque se você comparar dentro do G20 os demais países, nós temos uma das menores taxas de desemprego, oscilando entre 6 e 5,6. Esse mês está 5,6, no mês passado foi 6, no outro mês foi 5,8. Então, é por aí que nós oscilamos. E temos uma situação diferenciada nesse aspecto, mas que é muito preocupante para os países desenvolvidos, principalmente o desemprego entre jovens e mulheres. Então, o G20 propôs uma discussão sobre essa questão e vai se debruçar com muito cuidado sobre esse problema do desemprego. Porque das consequências da crise que começou em 2008, essa é a mais perversa. Você acompanhou parte da entrevista coletiva da presidenta Dilma Rousseff no aeroporto de São Petersburgo, na Rússia. A presidenta volta ao Brasil depois de participar da 8ª cúpula do G20. Durante a entrevista, a presidenta comentou a crise financeira internacional e os conflitos na Síria. Nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.